Lá se acabou os dois dias de Grande Valira. Hoje mais uma queda, que nem sabem como, sempre por lá umas 18, 10 vezes, se calhar, 17 vezes, se calhar. E hoje assaltar uma vala. Nem o capacete. Aí. Depois eu fico à roda e de momento fiquei com amnésia. Esqueci-me onde é que, quando é que tinha vindo, se era hoje que tinha que ir embora, se era amanhã. E não me lembrava bem onde é que tinha caído, nem aonde. Foi a amnésia mesmo. A coisa ficou toda abandonada. Tal a vivência de choque. Mas acho que só vai ficar uma altinha com que se vai transformar depois em abelhenses, como é uma coisa.